Boa tarde, meu nome é Federico Calabrese, sou arquiteto, professor da Escola de Arquitetura da Universidade Federal da Bahia. Entre conservação e projeto do novo, Lúcio Costa, Ernesto Nata Rogers e Lina Bobardi, o conceito de continuidade e a minha contribuição para o evento. Este artigo si insere dentro una pesquisa maior, che investiga a relação sutil e delicata entre o projeto do novo e a conservação dos existentes. E também o faz a partir das obras do pensamento teórico de três mestres do século passado: Lúcio Costa para o Brasil, Ernesto Nata Rogers para a Itália, Lina Bobardi que faz a ponte entre as duas culturas e os dois países. O que se tenta fazer é analisar algumas palavras-chave, alguns conceitos comuns ao pensamento e também à obra dos três mestres, conceito de história, conceito de tradição e conceito de continuidade que desenvolvido neste artigo. É um dos temas centrais na reflexão de Ernesto Rogers, aquele da continuidade, inspirado nas teorias di John Dewey, né, o pensatore educador americano, specificamente no conceito che Dewey desenvolve di continuità na experiência, come principio di che cada esperienza recebe algo da esperienza che a precedeu e che modifica di qualche forma a esperienza che segue. È importante perché esso explica che esse conceito não é um conceito estático, mas é um conceito dinâmico e dialético. Encosta também está presente este conceito de continuidade na experiência, mesmo sendo diverso, e faz, de um certo modo, faz com que todo, como ele mesmo fala, se entrose no sentido da continuidade, das sogas indígenas à casa transmontana portuguesa, da casa bandeirante aos primeiros exploradores portugueses e brasileiros, às casas de fazenda, às casas rurais, até à casa urbana do fim do século XIX. Para Lina, é a continuidade da sábia experiência do homem simples do sertão, que alimenta a arquitetura contemporânea do Brasil, e também o conceito de continuidade para Lina esprime um processo dinâmico e dialético. Costa, no seu escrito, no seu texto mais conhecido, né, Razões da Nova Arquitetura, de 1934, anexa um pós-scriptum em 91, que está no livro Registro de uma Vivência. E Costa afirma: depois de uma coisa vem outra, sublinhando, né, uma ação sequencial, né, de movimento sequencial que coloca o conceito da continuidade no centro do seu pensamento. Ele volta sobre este conceito de continuidade muitas vezes. Também Lina Bobardi sublinha a importância da continuidade, relacionando-a com a experiência, que para ela se identifica com a consciência histórica, no sentido mais amplo da cultura. Costa, por outro lado, através desse conceito de continuidade, constrói uma linguagem que é capaz de integrar o passado com uma perspectiva voltada ao futuro. Não existe uma fratura entre o velho e o novo, pelo contrário, é necessário compreender a continuidade histórica dentro de um ambito da cultura, através de um processo che è di pesquisa incessante, continua, dinamica, e non è una semplice copia passiva, non è un axioma a seguire, ma una esplorazione sempre nuova e libera, che, producida di maniera sistemica, sistematica, tornasi un metodo. Qui si evidenzia altri due aspetti che il concetto di continuità mostra e che sono comuni aos tre architetti, che saranno sviluppati dentro do artigo. Além do conceito de continuidade da experiência, a firme rejeição da arquitetura falsa, da cópia passiva e a necessidade de construir um modus operandi, um verdadeiro método. Olá, meu nome é Jéssica Gomes da Silva, sou aluna do doutorado em Arquitetura e Urbanismo pela Universidade de Brasília, sob orientação da professora doutora Ana Elizabeth Medeiros. Meu artigo é parte do eixo temático Patrimônio, Escalas e Processos,
e tem como título Le Havre, de cidade reconstruída a patrimônio moderno. O objeto de pesquisa deste artigo é a cidade francesa de Le Havre, uma cidade portuária localizada na região da Normandia. Le Havre foi praticamente destruída após os bombardeios da Segunda Guerra Mundial. Cidade reconstruída com referências modernistas, ela foi reconhecida como Patrimônio Cultural da Humanidade, sendo o terceiro conjunto urbano moderno a ser reconhecido após as cidades de Brasília e Tel Aviv, em Israel. Diante desses dados básicos, surge a nossa pergunta desse artigo. Como o processo de reconstrução de Le Havre auxiliou para que a cidade se tornasse Patrimônio Cultural da Humanidade como um sítio moderno? A partir dessa pergunta, o objetivo da discussão é revisitar o percurso que transformou Le Havre de uma cidade destruída a um conjunto urbano moderno preservado. Portanto, a ideia aqui foi refazer o percurso dessa cidade desde 1944, ano da destruição na guerra, passando pelo início da reconstrução, já em 1945, seguindo pelo seu processo de patrimonialização a partir da década de 80, chegando em 90, momento em que houve a criação das zonas de proteção do patrimônio arquitetônico, urbano e paisagístico. Continuando o caminho de preservação, Le Havre foi reconhecido em 2001 como Cidade das Artes e da Cultura, para então, em 2005, ter o reconhecimento como Patrimônio Cultural da Humanidade pela Unesco. Organizando esta apresentação da mesma forma que apresentamos o artigo, a primeira parte tem como título Da Destruição à Reconstrução. Nesta parte, o objetivo foi, seguindo aquela linha do tempo, retornar às origens da reconstrução de Le Havre. Para isso, foi necessário buscar as referências projetuais e o processo para reerguer a cidade. Assim, tornou-se fundamental ainda entender as influências e a importância de Auguste Perret, arquiteto francês que foi responsável por esse projeto. Outro aspecto essencial que permeou a reconstrução foi a ligação entre a cidade reconstruída e as referências que Perret e os arquitetos colaboradores buscaram para, de certa forma, saudar a cidade do passado, que datava ainda do século XVI. Continuando na ordem do artigo, a segunda parte tem como título De Cidade Moderna a Patrimônio. Através da literatura sobre Le Havre, entendemos que o seu início do processo de patrimonialização se deu na década de 80, momento em que o governo local entendeu a necessidade de aproximar a população de sua cidade, e também foi quando as estruturas e edificações começaram a precisar de restauros e intervenções. Então foi criada, na década de 1990, a Zona de Preservação, que eu mencionei anteriormente. Esse foi um marco para um processo preservacionista mais efetivo, a propor um perímetro para a salvaguarda e as primeiras limitações para a preservação da cidade. Já o título de Cidade das Artes e da Cultura, que veio em 2001, foi um primeiro reconhecimento nacional, mas já funcionando como base para a candidatura à Unesco, que foi confirmada através de um dossiê, contendo as informações obrigatórias para o reconhecimento de Le Havre. Então, a cidade foi inscrita na lista do Patrimônio Mundial em 2005. Chegando às considerações finais, gostaria de destacar que Le Havre foi reconhecida como Patrimônio Moderno pela Unesco, após um longo percurso que incluiu passar por um reconhecimento local, no sentido de buscar a colaboração da população, que acabou por ser parte importante nesse processo. Além disso, as ações governamentais foram essenciais, não só em âmbito preservacionista, a proteger as edificações e a história da cidade, mas também ao conduzir todo o processo, desde antes da escrita do dossiê de candidatura. Cabe destacar também que foi necessário retomar o seu período de reconstrução para entendermos que a cidade já nasce com características monumentais muito fortes, dando origem a toda uma discussão sobre as concepções de arquitetura moderna e a sua relação com as cidades que se tornaram patrimônio, como também é o caso de Brasília e de Tel Aviv. Por fim, podemos mencionar que claramente essa discussão continua, sendo importante ver essas três cidades de maneira conjunta, o que é o objetivo da minha tese, que está em andamento. E aqui eu deixo meu muito obrigada e aqui segue o meu contato. Obrigada. Bom dia. Eu sou Andressa Constante e vim apresentar o artigo intitulado Intervenção no Centro Histórico, entre palavras e desenhos. Esse trabalho é uma parte da minha dissertação final apresentada na UNB, Universidade de Brasília. Ele tem como objeto de estudo o projeto piloto para a Ladeira da Misericórdia em Salvador. Esse projeto é da década de 80
e foi realizada pela arquiteta Lina Bobardi e seus colaboradores, claro. Entre os colaboradores está o famoso Lelé, e esse artigo tem como objetivo analisar a intervenção concretizada, interligando com as palavras escritas e as ideias projetuais desenhadas pela própria arquiteta para o projeto piloto da Ladeira da Misericórdia em Salvador. Para isso, utiliza-se documentos e desenhos originais da arquiteta Lina Bobardi, a fim de traçar esse fio condutor dessa intervenção no Centro Histórico de Salvador. Primeiramente, devemos compreender que se trata de um projeto piloto, ou seja, um projeto modelo a ser replicado para todo o centro histórico. Lina Bobardi, de antemão, já deixa claro que se tratava da preservação da alma do lugar, em detrimento da preservação de isolados monumentos arquitetônicos. O projeto fazia parte de um plano de recuperação da totalidade do centro histórico. A arquiteta previa intervir em pontos estratégicos para atrair o fluxo de pessoas e assim movimentar, pulsar a alma do lugar. E a Ladeira da Misericórdia seria um desses pontos estratégicos. O projeto piloto consiste na restauração de três sobrados, um restaurante e um bar. Os sobrados viabilizavam sete unidades habitacionais e quatro comerciais e de serviços. E aliado ao comércio local, o restaurante e o bar serviriam como chamariz desse fluxo desejado de pessoas. Aqui eu trago alguns desenhos disponibilizados pelo Instituto Bobardi, que abrem esse leque de possibilidades analíticas ou especulativas. Percebe-se que no desenho A, ela desenha duas formas geométricas. Uma zigue-zague e a outra ondulada. Essas duas formas vão permear pelo projeto inteiro. Ela claramente aponta uma seta, referenciando a forma zigue-zague aos telhados dos sobrados e a forma ondulada ao escalonamento, que curiosamente não existe. Porém, no desenho B, que aparece o declive do terreno em corte, ela grifa em canetinha roxa o escalonamento. E essas formas ela vai aplicar e reaplicar em todo o projeto. Analisando o desenho E, que é baseado na fotografia D, percebe-se a intenção de conectar os sobrados remanescentes às ruínas do terreno, com formas curvas, que posteriormente se transformará em um escalonamento. E além disso, todo o desenho estrutural é constituído por painéis de argamassa amada plissados, ou seja, em zigue-zague. Claramente está tudo conectado e se conectando. Os escalonamentos, as curvas e os zigue-zagues se unem e fundem todo o desenho do projeto da Ladeira da Misericórdia. É uma brincadeira que se repete em todo o conjunto e o conecta. Assim, é perceptível, desde o desenho da forma, que é pensado em uma preservação de uma totalidade urbana em detrimento de apenas um fragmento isolado. Isso também é refletido nessa relação contínua entre macro e micro, entre o desenho, a escrita e a construção. Muito obrigada pela atenção. Olá a todas e a todos. Meu nome é Beatriz Gomes, eu sou arquiteta pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional e apresento o meu artigo intitulado O Vazio Planejado das Cidades Modernas, o Caso de Brasília. O artigo tem por objetivo o reconhecimento da existência do vazio planejado das cidades modernas e a defesa da sua preservação a partir da análise do caso concreto de Brasília. O estudo se justifica pela identificação de recentes ameaças de adensamento e verticalização dessas cidades, pela necessidade de se aprimorar o debate acerca do conceito do vazio planejado e de se aprofundar o entendimento da função do vazio dentro de um traçado urbano moderno.
Bom, agora eu proponho um rápido passeio pela estrutura do texto do artigo, como uma forma de compreender, ainda que resumidamente, o resultado da pesquisa. O texto se inicia com a breve discussão acerca do surgimento do movimento moderno a partir das transformações sociais ocorridas no século XX e da consequente busca pela melhoria das condições humanas, inclusive com o uso da arquitetura e urbanismo como uma ferramenta social. Essas questões levam ao apreço do movimento moderno pelo espaço vazio, à busca por ambientes mais salubres, por locais mais acessíveis, mais livres, mais permeáveis, inclusive com a proposta do espaço público se sobrepondo ao espaço privado. Essas questões são muito bem representadas, pela Carta de Atenas, que vê no vazio uma solução para essas aflições levantadas naquele período. Então, um documento, de espírito universalista traz a proposta de um traçado racionalista para as cidades, onde se verifica a inversão do predomínio dos cheios e vazios na malha urbana das cidades. Aqui nós temos os exemplos de quatro malhas urbanas de cidades diferentes, sendo três delas de traçado tradicional e a quarta, Brasília, de traçado modernista, onde se verifica claramente a predominância dos vazios. Bom, feita essa contextualização histórica, a pesquisa buscou fazer uma conceituação do vazio planejado a partir da análise do que dizem, pesquisadores contemporâneos sobre esse tema. Feito isso, aborda-se de fato o caso de Brasília e a proposta do projeto do Plano Piloto, projeto esse de Lúcio Costa, que traz essa intenção do vazio claramente, como já foi apresentado em outras imagens aqui, né? Bom, aqui mais uma imagem dessa onde fica evidente esse predomínio do vazio sobre os cheios representados pelos edifícios e vias aqui. Bom, se aprofundando nesse caso de Brasília, que se propõe partir para a escala bucólica, e a verificação desse elemento como um representante evidente do vazio na cidade. E se busca aprofundar no entendimento de como esse vazio se torna um articulador das faixas da cidade, fazendo com que ela tome uma certa coesão, uma certa identidade. Bom, a partir dessa análise, a gente passa para a ideia de que preservar a identidade da cidade moderna pressupõe preservar o vazio. E aí a gente faz uma discussão acerca do adensamento e verticalização dessas cidades e as possibilidades de manutenção do vazio. É isso. Termino aqui minha apresentação e agradeço a oportunidade. Olá, meu nome é Ana Cristina Palhas, eu sou aluna de mestrado da FAU-NB, e eu vou apresentar hoje o trabalho intitulado Superquadro 108 Sul, 60 anos depois, que foi orientado por Marc Bédée e Ana Elizabeth Medeiros. Bom, o trabalho propõe um olhar sobre o habitat da superquadra brasiliense na contemporaneidade. O objeto de estudos é a Superquadra 108 Sul, a primeira a ser concluída em Brasília, cujos blocos do Niemeyer propunham seu modelo para habitação na cidade. A partir do memorial descritivo dos blocos, do relatório do plano piloto e de outros textos, foi produzida então uma crônica sobre os usos e espaços da quadra, 60 anos depois da inauguração, como um retrato da apropriação do modelo. A análise não se limitou aos blocos de apartamentos, também foi abarcada a relação com a unidade de vizinhança e as dinâmicas sociais que compõem, em torno da superquadra. Bom, os principais textos confrontados pela análise da crônica foram as colocações de Rolston, que menciona a resistência dos moradores à transparência do movimento moderno e a crítica dos brasilienses à monotonia e padronização da arquitetura residencial,
que negariam a individualidade e o status social dos habitantes. O Serapião coloca que, contra a proposta coletivizante da superquadra, há a busca da individualização dos blocos através da personalização de fachadas, troca de revestimentos e reformas nas portarias e pilotis. Cavalcante e Guimarães colocam a lógica tripartida tradicionalmente da arquitetura da casa brasileira, com os setores identificáveis social, íntimo e de serviço. A demarcação é bem definida entre os limites do espaço da casa, domínio da pessoa e da segurança, e da rua, domínio do anônimo e do perigo, e a valorização da portaria enquanto vitrine de status e individualidade dos moradores. Bom, eu vou ler então um pouquinho da crônica. Chega ao pilotis recém-reformado do bloco G, que ganhou um novo projeto de iluminação e revestimentos. A luz é clara e quase ofuscante. Os pontos de iluminação são refletidos no piso de granito preto, tão bem polido a ponto de parecer um espelho. Foram instalados grandes espelhos. Dentro de um aquário envidraçado, o porteiro vestido de calça preta, camisa social e gravata, assiste a novela em uma diminuta tela, enquanto batuca dedilhando no balcão da sua guarita. Caminho por entre os blocos. À noite, é possível ver através das janelas seus interiores iluminados. Sentados ao sofá, os rostos de um casal se iluminam e apagam conforme mudam os quadros do programa de televisão. Em outro apartamento, é possível enxergar na sala as poltronas de aço cromado e linhas puras, junto a um quadro de São Francisco de Assis. Em um cômodo quase vazio, um cachorro parece me observar da janela. A grande área do parquinho em frente ao bloco B está desértica. Não há ninguém. Há alguns solitários balanços e um brinquedo de escalada, com um pequeno escorregador. A área da praça apresenta um canteiro de contornos sinuosos coberto de grama, onde um dia houve uma pequena piscina para as crianças. Logo ao lado, um púlpito inteiramente recoberto de tinta branca, sem nenhuma placa comemorativa ou dizer. Um funcionário retoca a pintura branca da mureta, agora cercada, que hoje fecha um dos lados do parque. Bom, aqui vou citar rapidamente alguns pontos da conclusão. A apreensão de uma realidade multifacetada, complexa e, por vezes, contraditória da SQS 108. Os espaços e equipamentos públicos são frequentemente subutilizados. No entanto, a vida urbana se fez intensa em alguns momentos, especialmente na área da igrejinha, comercial e adjacências. A rua como lugar do perigo foi confirmada pela presença extensiva de câmeras e pelos gradeamentos incorporados aos brises de concreto e aos panos de vidro. Em oposição, há a aparente tranquilidade com que moradores circulam à noite pelos caminhos pouco iluminados. A valorização da portaria, enquanto vitrine de status, foi confirmada pela substituição dos modestos materiais originais por um grande mostruário de revestimentos nobres e maneirismos adotados para portarias e forros de gesso. O projeto de terros públicos e percursos desimpedidos sofreu com modificações, que privatizaram espaços dos pilotis, criaram cercamentos e definiram barreiras para os caminhos errantes. A superquadra é um modelo em constante transformação e naturalmente incorpora à vida cotidiana elementos absolutamente contemporâneos, uso de smartphones, turismo, publicidade e novas formas de trabalho e mobilidade urbanas. Bom, obrigada. Aqui são as principais fontes utilizadas para o desenvolvimento do trabalho. Olá, meu nome é Jordana Winter. O artigo a ser apresentado foi desenvolvido junto com o professor Carlos Fernando Baino, pela Universidade Federal de Porto Alegre. Justaposições contrastantes em meio a procedimentos analógicos com o passado, um olhar panorâmico nas intervenções de Lina Bobardi sobre o construído. No contexto da arquitetura brasileira, a arquiteta italiana Lina Bobardi tem reconhecida contribuição por seu envolvimento com o restauro e a reciclagem de velhos edifícios. Entretanto, a falta de estudos analíticos que sistematizem esse inegável legado talvez se explique pela relativa recente atenção dispensada ao construir no construído, uma ação modificadora que vem carregada de critérios que relacionam a arquitetura existente, com seus significados atribuídos ao longo da história, e a nova intervenção, com suas interpretações sobre esse material histórico. Esse artigo tem como objetivo identificar os principais procedimentos de projeto que embasaram as intervenções de Lina Bobardi sobre o construído, considerando o recorte daqueles projetos que efetivamente se edificaram. A obra de Lina pode ser vista sob a conformação de séries. Os conjuntos edificados e as intervenções intramuro formam séries que permitem uma observação geral e abrangente dos elementos e das estratégias empregadas pela arquiteta italiana. A pesquisa identifica dois grupos dentro dessas operações.
Solar do Inhão, Sesc Fábrica da Pompeia, Ladeira da Misericórdia e a Casa do Benim pertencem ao tipo que obedece a um conjunto de edifícios, em que o todo edificado é elemento-chave de intervenção. Teatro Oficina, Teatro Gregório de Matos e Casa do Olodum compõem outro polo, em que a intervenção se restringe ao interior da caixa murada. Quanto à classificação proposta por Francisco de Graça sobre princípios de composição, aos conjuntos edificados pertencem as ações de intersecção e exclusão. Também é possível identificar a busca de correspondências métricas, geométricas e de proporção dos novos elementos adicionados em relação à edificação pré-existente, assim como a remoção de adendos que dificultem essas congruências gestálticas. Nas intervenções intramuros, reconhecemos a operação de inclusão, a adição de elementos na envolvente recuperada. Um olhar panorâmico sobre essas operações de restauro e reciclagem evidencia uma postura interpretativa do arquiteto italiano, focando-se muito mais nos problemas de arquitetura, ou seja, no conhecimento da lógica formal e física do edifício. Através do procedimento analógico, Lina Bobardi ultrapassa a postura exclusivamente preservacionista das cartas de conservação, em geral restrita ao contraste entre o existente e o novo. Nos edifícios restaurados, há justaposições contrastantes entre partes velhas e novas, como convém as preocupações de Camillo Boito e Gustavo Giovannoni, mas também ao modernismo que ela própria subscreve, quer pela noção avant-garde da colagem cubista, quer por encontros e feições quase surrealistas entre componentes construtivos. Nesse conjunto de obras urbanas com diversidade de programa e sítio, o olhar abrangente nas composições revela sempre dois elementos-chave: parede estrutural e estrutura independente, telhado de palha e telhado plano, paredes de pedra ou barro e paredes de concreto armado, o erudito e o primitivo, o evolucionário da recuperação e o radicalismo das novas inserções. Entretanto, esse jogo de dualidade não é antitético à operação analógica. Ao contrário, relações entre semelhanças e diversidades se reforçam e se complementam face à interpretação das características essenciais do edifício antigo. Muito obrigada. Olá, pessoal. Eu me chamo Diego Dias, sou arquiteto. Sou doutorando em arquitetura pelo Programa de Pós-Graduação em Arquitetura da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E eu vou apresentar para vocês um pouco do artigo Lúcio Costa em São João del Rei, Intervenção e Homogeneização do Centro Histórico. Nesse artigo eu discuto um pouco sobre a atuação de Lúcio Costa, né, na cidade de São João del Rei. Foi uma cidade surgida no século XVIII, a partir de um ponto de descanso entre o deslocamento entre Ouro Preto e o Rio de Janeiro, no deslocamento da escoação do ouro, né, do escoamento do ouro. E nesse artigo eu discuto a consolidação do que eu chamo na minha pesquisa de estilo patrimônio. O estilo patrimônio é a formação de uma arquitetura pseudo-colonial nos centros históricos, principalmente nos centros históricos tombados pelo IPHAN, em prol de se consolidar uma cidade que fosse homogênea. E nessa apresentação, nesse artigo, eu apresento especificamente um caso, que é o caso da única atuação direta do Lúcio Costa em São João del Rei, em prol desse estilo patrimônio, que é ele fez uma proposta de uma reforma de uma edificação que está explicitada no artigo. Primeiro eu inicio o artigo explicitando o que é o conceito de estilo patrimônio, o que eu trato como conceito de estilo patrimônio, e aí eu pego um pouco da atuação do IPHAN, porque o conceito de estilo patrimônio ele surgiu a partir da criação do IPHAN. Com a criação do IPHAN e a eleição da arquitetura do período colonial como aquela arquitetura que merecia ser preservada, a única arquitetura que representava a identidade da nação, né, devendo ser descartado tudo que se fosse vindo de fora, digamos assim, da Belle Époque, da arquitetura eclética, né, que era uma arquitetura que era totalmente mal vista pelos arquitetos que criaram o IPHAN, né, que era todo aquele grupo modernista.
E era a arquitetura colonial como aquela arquitetura que deveria ser preservada como o passado da nação, e a nova arquitetura moderna como o futuro, a nova arquitetura. Então era o passado e o futuro, sendo que o ecletismo que estava ali no meio devia ser totalmente desconsiderado e posto abaixo como uma não arquitetura, né? Um hiato na historiografia da arquitetura, como o próprio Lúcio Costa dizia. E aí eu trago um pouco sobre as principais características do que é o estilo patrimônio. O estilo patrimônio é quando você pega todas as características básicas de uma edificação do século XVIII e suplanta essas características numa nova edificação ou numa reforma de uma edificação eclética, por exemplo, que foi o que aconteceu muito nas cidades históricas, no caso, em análise em São João del Rei. Então, eles pegaram os arquitetos à frente do IPHAN, arquitetos modernistas, pegaram as características típicas da arquitetura do século XVIII, portas e janelas de madeira, telhados com telhas de barro, com beiral trabalhado em madeira, ausência de ornamentação, pintura a óleo, aquela pintura em cores mais foscas, e pegaram essas características dessa arquitetura e suplantaram para ou novas edificações em terrenos vagos, ou para poder pegar edificações que eram ecléticas e padronizá-las nesse estilo. E isso eles faziam em função de quê? De se ter um centro histórico que fosse homogêneo, um centro histórico que fosse característico como uma única arquitetura, para que um turista chegasse e olhasse e falasse: nossa, como esse centro histórico está preservado, como ele está íntegro, como as edificações todas iguaizinhas. E a gente sabe que não foi assim, né? Teve muito falseamento, muita descaracterização, principalmente em torno da arquitetura eclética. E aí no artigo eu trago um único estudo de caso que foi o único que teve atuação direta, assim, com desenhos do Lúcio Costa em São João del Rei, que foi uma edificação na rua Arthur Bernardes, onde era uma edificação eclética, com platibanda, frontão, de dois pavimentos, e o proprietário, tá tudo explicitado os desenhos no artigo, para quem quiser dar uma olhada. O proprietário, querendo fazer uma obra para aumentar um pavimento, faz a proposta para o IPHAN, e ele faz a proposta de obra para o IPHAN com duas proposições: uma mantendo a edificação eclética e aumentando um pavimento, e outra fazendo as janelas em fita, já no aspecto da arquitetura modernista, só que demolindo o eclético. E aí, com essas duas propostas, o Lúcio Costa faz um croquis, removendo todos os elementos ecléticos, mantendo dois pavimentos e aumentando um pavimento recuado ao fundo. Foi a sugestão que ele sugeriu para o proprietário e foi o que foi executado. Esse é o único exemplo que tem a atuação direta do Lúcio Costa em São João del Rei, mas que causou uma total descaracterização da arquitetura eclética e o apagamento de certa parte da memória da cidade, né? Então, eu espero que vocês gostem do artigo, porque está bastante interessante. Obrigado. Olá, meu nome é Alana e estou aqui para apresentar o trabalho intitulado O Conceito da Integridade na Conservação da Arquitetura Moderna, cujos autores são mestre Alana de Deus Peixoto, doutora Flaviana Barreto Lira e doutor Carlos Eduardo Nunes de Mello. O tema que será apresentado no trabalho é sobre a conservação do patrimônio moderno e a importância da manutenção do valor patrimonial das obras, né? E dentro desse tema, né, trabalhamos conceitos como significância, autenticidade e integridade, que são balizadores das ações de conservação na atualidade. Existem alguns conflitos dentro desse tema quando se trata do processo de degradação do patrimônio e da necessidade de manutenção do seu valor. E a integridade, ela entra dentro dessa discussão, né, como um conceito que tem apresentado dificuldade, né, de avaliação no sentido prático. O objetivo da pesquisa é justamente apresentar a importância desse conceito de integridade dentro das ações de conservação e mostrar, né, quais os principais desafios que são inerentes à sua aplicação na prática da conservação. A metodologia é composta por três processos, né, que seria, no primeiro momento, né, fazer análise, né, dos escritos que tratam sobre conceitos semelhantes ao conceito de integridade, né, para avaliar como que isso era entendido anteriormente à sua definição pela Unesco. Depois, analisar os escritos, né, que foram feitos após a definição oficial da Unesco. E, por fim, fazer a análise dos desafios da avaliação prática da integridade a partir do estudo de algumas obras da arquitetura moderna. Dentre os resultados observados, né, podemos citar, por exemplo, a análise do Crown Hall, do Miss Van der Rohe, que é um edifício, né, da arquitetura moderna que apresentava muitos desgastes nas esquadrias, né, por conta do processo mesmo de degradação do edifício.
E constatou-se, né, na época da conservação do edifício, que essa condição ela seria irreversível, que seria necessário fazer a substituição completa do material. Quando se faz essa substituição, acaba se buscando restituir a integridade do edifício, gerando um novo sentido de completude para ele. E aí, com isso, se prioriza desacelerar esse processo de degradação. Porém, isso vem com consequência, né, a perda da autenticidade dos materiais originais, porque quando você substitui o material, ele já não possui mais a mesma condição histórica inicial. Um outro exemplo seria o exemplo do Finlandia Hall, do Alvarado, né, cujos painéis de mármore começaram a apresentar também problemas, deformações, e esses painéis eles também precisaram ser substituídos. Mais uma vez, né, se prioriza o aspecto estético, né, buscando criar um novo sentido, né, de integridade, mas que esse novo sentido acaba impactando muito negativamente sobre a autenticidade, porque você substituiu os materiais originais. E um terceiro exemplo é o da Igreja de Notre-Dame do Rancy, do Auguste Ferrer, onde você observa processos de degradação nos blocos de concreto, nos elementos vazados, por conta de fissuras, né, da ação da degradação sobre o material. E essa condição ela acabou gerando também a necessidade de substituição desses materiais originais, buscando trazer, mais uma vez, uma nova situação de integridade, né, para a obra. E isso também faz com que haja perda da autenticidade, pelo mesmo motivo citado nos casos anteriores, porque observa-se que a autenticidade ela é impactada pela substituição desses materiais originais por materiais novos. As contribuições que o trabalho traz, né, dizem respeito, né, principalmente à questão, né, da importância da avaliação da materialidade e da integridade, né, da obra do patrimônio moderno. Por quê? Porque quando essa avaliação ela não é feita num momento anterior, existe um grande risco de impacto negativo sobre a manutenção do valor patrimonial, que é o que foi observado nessas obras que foram citadas. Quando o processo de degradação ele está num nível muito acelerado, né, fica cada vez mais difícil evitar um impacto negativo, mesmo que se restitua a integridade, né, não tem como se evitar que haja perdas no sentido de autenticidade e significância, né, porque são conceitos interrelacionados. Então, isso traz uma importância muito grande para a tentativa de operacionalização do conceito de integridade, porque se essa avaliação da integridade ela conseguir ser feita antes que haja esse processo muito profundo de degradação, é possível que as intervenções sejam feitas em momentos anteriores e evite-se que chegue a esse estado emergencial onde você precisa substituir materiais e acaba se perdendo a originalidade, né? Então, a avaliação de integridade é um conceito de grande importância que deve ser buscada a sua avaliação na prática. É isso. Muito obrigada a todos. Meu nome é Teba Silviliana, eu sou arquiteta e professora da Universidade Estadual de Londrina, no Paraná. O artigo que eu vou apresentar é o Calçadão de Copacabana como Patrimônio Urbano, que é fruto da minha tese de doutorado e eu escrevi em parceria com meu orientador, professor doutor Rodrigo Cury Paraíso, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Artigo é explicitar os valores patrimoniais do calçadão de Copacabana, entendido a partir da noção de objeto patrimonial urbano dentro de uma paisagem cultural específica. Quer dizer, o calçadão de Copacabana, ele é a união de qualidades artísticas excepcionais, né, pautadas nas ideias de Lúcio Costa e no desenho de paginação de piso e projeto paisagístico de Roberto Bulemarx, com uma paisagem de beleza exuberante, que nos valeu inclusive a chancela de patrimônio mundial da Unesco, né, da humanidade. Então, a ideia desse artigo é ajudar a embasar políticas de preservação urbana, né? E
uso do calçadão é um uso intenso e ele se modifica ao longo dos anos. Então, as pessoas evoluem, a tecnologia se transforma, elementos são adicionados, outros são suprimidos. Então, a pergunta que fica e que é o foco da pesquisa é até que ponto nós podemos alterar o calçadão, até que ponto, né, esse objeto aceita modificações sem perder sua identidade, sem perder as suas características fundamentais. A fama da beleza paradisíaca de Copacabana antecede muito sua inserção no tecido urbano, embora só se consolide no início do século XX. Já em 1905, o desenho da Avenida Atlântica faz parte dos primeiros projetos de alinhamento da cidade, e a geometria da curva é priorizada em detrimento da cota de alagamento, aumentando o poder de destruição das ressacas e deixando claro que apenas um aterro poderia solucionar de forma definitiva o problema. Desta forma, em 1964, a Sursan, Superintendência de Urbanismo e Saneamento do Estado da Guanabara, já tendo concluído o aterro do Flamengo, contrata o mesmo laboratório de engenharia, Laboratório de Lisboa, LINEC, para desenvolver estudos para o alargamento da Avenida Atlântica. E, apoiado nas consultorias de Lúcio Costa, que definiu a estrutura da avenida, em 1970, ele contrata Roberto Bulemarx, o escritório de Roberto Bulemarx. O que se percebe no estudo do calçadão de Copacabana é que o poder público, quando ele tem interesse específico, ele desenvolve ou adquire tecnologia, adapta leis, promove as melhorias necessárias para atingir sua meta. Fato que ficou bem claro no processo de candidatura do Rio para obtenção do título de Patrimônio Mundial da Unesco, que levou mais de 10 anos. Ocorre, porém, que depois que ele atinge o seu objetivo, ele não, em geral, ele não mantém as suas metas de preservação, ele não mantém suas políticas de preservação e cede a pressões especulativas, gentrificadoras, fazendo com que os espaços urbanos sejam tratados como qualquer outro, os espaços patrimoniados sejam tratados sem ações ou cuidados específicos. Isso pode acontecer, isso pode gerar a perda do bem patrimonial a olhos vistos, mesmo sendo um bem do tamanho do calçadão de Copacabana, com 4,5 km de extensão. Esse trabalho, ele traz uma reflexão sobre a ideia de cidade tridimensional proposta pelo grupo holandês MVRDV, a partir da ideia de KM3, ou seja, a cidade verticalizada, tendo em vista as questões ou as reflexões de habitação e cidade ao longo da história. Reflete-se, então, como a habitação foi discutida ao longo do século XX em três momentos específicos. Entre o início do século até a segunda metade, as questões pontuadas pela máquina de Morar e a ideia de cidade do futuro, tendo como Le Corbusier o seu destaque histórico pelas suas proposições, principalmente a partir do projeto da Villa Raudice e depois da Unité de Habitação, que vai também respaldar grande parte das propostas dos projetos de habitação coletiva na construção posterior à Primeira Guerra Mundial, as reflexões, principalmente da utopia futurística entre os anos 50 e os anos 80, tendo aí como representantes o Tintin, e as próprias questões de valorização da história, da memória do lugar, como crítica ao movimento moderno, refletindo também as questões vinculadas ao adensamento urbano por parte do Arquigrã, com a Plug-in City em 1964. E mais atualmente, a partir dos anos 80, quando
a discussão sobre a crise, sobre a ideia de pós-modernidade, ela é, de certa maneira, superada. Na arquitetura contemporânea, tem-se a discussão por parte dos holandeses a respeito de uma cidade compacta e densa que seja capaz de abordar a complexidade da cidade contemporânea. Nesse sentido, esse trabalho, então, observa a utilização de processos diagramáticos como critérios projetivos e, ao mesmo tempo, a sobreposição de escalas para incorporar o edifício à própria cidade, ao contrário daquilo que era discutido no movimento moderno. Trabalha-se, então, com as questões ou a caracterização do movimento moderno em termos da definição do que seria o arranha-céu e a sua inserção na cidade, quando se tinha a separação das funções e, com isso, uma desassociação entre arquitetura e urbanismo. Depois, uma proposta de revisão crítica, a valorização da ideia da verticalização do adensamento, ao mesmo tempo que a gente tem a reflexão do sentido de habitar de um ponto de vista mais filosófico e fenomenológico, os vínculos entre o espaço e a cultura, mas o que vai aparecer em termos das reflexões sobre arranha-céu são os avanços tecnológicos, as relações entre cultura e consumo de massa. E mais atualmente, a inserção das informações das tecnologias digitais e como isso modifica pensar esse espaço, tendo em vista a relação entre edifício e cidade. De um modo geral, a gente vai observar por meio dos projetos que há uma mudança da ideia de pavimento tipo, porque cada pavimento vai trazer uma configuração diferente, e isso vai refletir na própria forma do edifício, levando a uma visitação à ideia do cubo, através da coleta de informações. Essa coleta de dados, quer dizer, vai gerar informações através do programa Function Mixer, que proporciona, então, o agenciamento espacial das propostas do MVRDV. O Silodan, ele é importante nesse sentido, porque ele não só caracteriza o edifício, mas o próprio contexto de inserção e as soluções voltadas às questões ambientais, assim como a gente vai observar a discussão e a proposição feita a partir da utilização desse programa, refletindo principalmente a própria visão do planejamento urbano e das políticas habitacionais na Holanda. De um modo geral, a partir dos dois projetos que são expostos no artigo, o Silodan e posteriormente o Celose, percebe-se uma metodologia de projetação por parte desse escritório holandês, e que o edifício, então, ele acaba sendo um edifício híbrido que condensa parte das ideias discutidas no movimento moderno, mas também incorpora a importância da qualidade desses espaços com a vivência de áreas privadas, ou seja, que as pessoas possam ter uma relação social, os espaços públicos, as questões dos diferentes tamanhos das habitações e, com certeza, uma diversidade de população, fazendo com que haja vitalidade e, ao mesmo tempo, a correlação desse edifício com seu contexto urbano. Nesse sentido, a gente observa que há, então, uma mudança de posturas, trazendo a flexibilidade, a utilização da modulação e soluções que atendam à complexidade da contemporaneidade por parte da proposição desses edifícios, em que se articula não só do ponto de vista horizontal, mas a própria relação da sobreposição e articulação do que o próprio Montaner vai chamar de um edifício massa, proporcionando uma qualidade maior para a população que habita essas regiões, muitas vezes localizadas em áreas periféricas.